O que não falta é polêmica no Campeonato Brasileiro. E esse lance do Atlético Mineiro e São Paulo gerou muita confusão, gerou muita polêmica. E o técnico do São Paulo parece que ficou doido. Parece que... sei não, hein? Ele respondeu o jornalista de forma grossa, sendo muito grosseiro, sendo muito... chato demais, viu? Ele foi ridículo na entrevista, deu soco na placa no final da partida. A gente vai ver esse lance, comentar, mostrar um pedacinho da entrevista do técnico do São Paulo. Cara, foi demais, tá? Foi demais, eu acho que ele exagerou muito, mas quero saber a sua opinião para saber se foi pênalti. Vamos ver primeiro o lance aí, que é o lance do Paulinho, né? Que o Atlético Mineiro fez o gol, lance do Paulinho. Tá vendo? Esse primeiro momento aqui, ó, olha só. Esse frame que a transmissão coloca, parece, gente, que ela tá batendo na mão dele, na mão esquerda, e não está. Nesse momento, a bola não tá batendo em mão nenhuma. Ela realmente, o que se fala que teria batido na mão direita, na outra, mas ela bate na barriga. Tem um lance, eu não sei se esses aqui que mostra, que vê que a bola bate na barriga do Paulinho, e é tudo muito rápido. Mas a sensação é de que a bola... bateu na mão? Não, não tem uma clareza se a bola bateu na mão. E o juiz dentro de campo deu que a bola não bateu na mão e ficou a decisão do juiz, porque não teve clareza. Então, tipo assim, pode ter batido na mão? Pode, mas não tem certeza se isso bateu na mão. Vamos lá, quer ver? Olha o lance agora para você ter certeza ou não aí do pênalti. Mas olha, meus amigos, eu na hora confesso que eu não tinha visto uma imagem conclusiva, mas depois as imagens foram aparecendo, né? A gente vai vendo outros ângulos e para mim ficou muito claro o toque no braço do Paulinho. A bola toca no braço do Paulinho e depois, ó, primeiro na cabeça do Alan Franco, braço do Paulinho e depois na barriga do Paulinho. Pra mim não fica claro, para mim me dá a impressão de que a bola tem algum tipo de desvio. Ela desvia no braço do Paulinho. Parece uma coisa esquerda. Cara, olha o lance, presta atenção. Silva, nitidamente que a bola não bate na mão, olha ali, gente. Se a cabeça aquilo ali é barriga, toque, barriga. Agora, a transmissão, o tempo todo, fez questão de falar que foi pênalti, mas não. Nem até um ou outro comenta que não, que não foi claro tudo. Tem razão aí na reclamação desse gol. Olha só, cara, não dá. Vamos ver os comentários aqui dos torcedores. Já a gente vai ver o técnico do Palmeiras. O Palmeiras não, do São Paulo. Pra mim, não fica claro. Cada jornalista ridículo que temos que aguentar. Agora falam, né? Que transmissão ridícula, pessoal. Muito bravo que a transmissão. Imagem conclusiva. E vão começar a falar do pênalti escandaloso para o Flamengo. Que horas? Isso aqui foi outra coisa, né? Arbitragem consegue errar com o VAR. Isso é má fé. Roubo. O problema não é o VAR. É quem opera o VAR. Essas imagens só aparecem quando acaba o jogo. Só olhar o caminho que a bola fazia antes de bater na mão. Time pequeno sendo ajudado na Arena JBL. Na Arena JBL é assim. Cadê o chorão do Hulk? Não vi nenhum desses falando nada nesse gol aqui. Uai, o Lucas pode fazer gol de mão e o Paulinho não? Não, isso aí não tem nada a ver. Mas não foi mão, tá? Não foi mão. E pode ter até uma dúvida, mas mão não foi. Agora vamos ver o que o descompensado técnico do São Paulo falou com o jornalista. Foi de uma forma muito chata, viu? Foi de uma forma muito chata. Presta atenção no que ele fala. Olha só, você vai ver que ele é muito chato. Você estava muito irritado quando saiu de campo. Eu queria que você explicasse para a gente... quais foram os lances específicos que te... Explica vos para quem trabalhas. A TV Globo. Explica vos. Se vos viste a mano, explícala vos. Dale, a ver, contame, te escucho. Além, esse foi um te dos escucho, lances... Te escucho, vamos. Esse foi um dos lances que você se irritou? Foi o que? Você acha que foi uma marcação de mão? Não, você viu a mano... Você viu a mão do segundo gol? Eu não vi ainda o lance na revisão aqui. É? Eu tava trabalhando na transmissão e não vi o lance pela TV. Não, eu não vi. Eu não vi o lance pela TV. Você viu a mão?
da onde eu tava, eu não consegui ver. E eu não vi, mano. O que tu estava fazendo no Twitter? O que tu estava escrevendo? O que tu estava vendo? Não, eu estava trabalhando na transmissão. Estão as imagens. Eu estava trabalhando na transmissão. Não, mas agora tenha, metete em Twitter. Metete em Twitter, com todo o respeito. Ale, eu vou colocar. Twitter. Eu quero só terminar. Te explico a dose. Não, metete em Twitter. Metete em Twitter. Okay. Se estamos acá, eu tenho toda a noite. Não há problema. Escúchame, primer jugada. Luis no hace falta, le dejan un tiro libre a Hall para que pueda rematar. Luis no hace falta. Antes le hace una falta a Luciano y Luis no hace falta. Luis no hace falta, el árbitro inventa una falta. Segunda jugada, la del gol. Claramente, pega aquí, baja aquí y se mete. Míralo por Twitter, mirá la imagen de Twitter. Entonces la pregunta mía es, ¿cómo no voy a estar enojado? Você estava muito irritado quando saiu de campo. Quando ele fala que ele saiu de campo irritado, ele quer dizer isso aqui, ó. Presta atenção. Olha o que que ele fez. Calma, Calabreso. Quer ver? Presta atenção. Olha o que que ele faz. Olha aqui. Olha o que que ele faz, ó. Ele tá saindo de campo, o juiz tá ali. Os jogadores do São Paulo reclamando. Da arbitragem, Lucas, né? Aquele bate-papo. Aí os times estão saindo nessa placa de publicidade aqui embaixo, onde os jogadores dão entrevista. Olha aqui, ó. Olha que bonitinho. Já deu um soquinho ali. Olha agora. Ai, que bonitinho, que gracinha. Fica nervosinho. Rapaz, eu vou te falar, gente. É cada uma que a gente tem que ver. É cada uma. É muito piti, gente. Que gracinha esses piti dele. Olha os comentários aqui, ó. Em vez de punir o árbitro que roubou o jogo todo, opa, roubou o jogo todo, vão punir o técnico que se revoltou porque seu trabalho foi prejudicado. Cara, não foi roubo esse jogo não, velho. Não foi roubo não. E o mais engraçado é que a Globo não passou nenhum momento do replay do VAR na mão do Paulinho no segundo gol. Passou sim, tá, gente? Passou sim. O que aconteceu foi um assalto, vergonha. Caramba, não vi esse assalto, essa vergonha, não é? O jogo... Quê? O jogo mais roubado do ano. Quero ver se o Hulk vai falar algo agora, esse chorão. Ô, gente, no mínimo duvidoso, tá? O CBF nunca vai perdoar o São Paulo por ter sido campeão em cima do Flamengo em 2023. O torcedor é bom demais, hein? Assalto em Contagem. Se fosse o Abel, meu Deus, o Abel é pitizento também, né? No Brasil não tem um árbitro que salve, mas esse aí está entre os piores. Vergonhosa arbitragem brasileira, esses caras tinham que ser afastados. Toda vez um cara é prejudicado, um cara que apita o São Paulo é prejudicado, roubo, rapaz. Aqui na entrevista, olha o que os caras comentam aqui. O repórter vai para uma entrevista e diz que não viu os lances. Olha o nível. É isso aí, o repórter é errado. Ele tinha que ter visto o lance. Mas o cara ficou muito bravo com ele. Por que vocês não passaram as imagens do VAR? Quando é contra o São Paulo, passam mil vezes. Vocês não repetiram nenhum lance, nenhum. Caio Ribeiro reclamou ainda e foi praticamente silenciado pelo narrador. Mudei para outra narração, parecia que estava na TV Galo. Ridícula postura da Globo hoje. Não sei o que é pior, juiz, VAR, repórter ou vocês passando pano. O repórter, a 40 minutos depois do jogo, kkkk, fala que não viu a mão, pelo amor de Deus. E repórter é repórter ou o quê? Palhaçada. Só sei, gente, que o Campeonato Brasileiro, polêmica nunca vai faltar. Qual a sua opinião? Você acha que foi pênalti? Você acha que o Paulinho botou a mão na bola? Eu acho que não. E se bateu, gente, é muito inconclusivo. É muito inconclusivo. Então é um lance que vai gerar muita polêmica. A bola bate, é no peito, mas eu vou botar. A mão dele tá aqui, mas bate no peito. A sensação de que a gente vê a mão dele batendo na bola. Mas não, a bola bate no peito. E esse técnico do São Paulo? Teve razão nessa forma ridícula dele reclamar, dele chutar as coisas? Quero saber a sua opinião, comenta aqui embaixo, se inscreva no canal. Valeu, galera, aquele abraço.